E aí, eu sou o Hudson Xavier. Se você é inscrito no canal, você sabe que a gente já fez o desafio de monociclo, porém na rua. Então já deixa o like aí, você que é inscrito, né, que sempre fortalece. E você que não é inscrito, se inscreve agora pra não perder desafios como esse. Só que o de hoje é aqui, ó. Descendo a escada no monociclo. Quantos degraus será que eu consigo? Comenta aí. Tamo junto. Já é o terceiro vídeo que eu faço aqui na escada. O primeiro foi de grau, de RL, depois de grau sem a mão. É. Aqui estou mais um dia. E o que vocês acham? Consigo ou não consigo? Comenta aí. Quantos degraus vocês acham que eu consigo? Mas não vale ver o vídeo primeiro, hein? Dá muito mais medo. Muito, muito mais medo do que descer com a bike. Meu coração nunca acelerou tanto assim no vídeo, eu acho. Arrigo 1. Arrigo 2. Tô com medo pra c... Eu não sei se é o medo, se é a dificuldade mesmo. Eu acho que depois que descer o primeiro, aí fica só descendo o primeiro. Não consegue, né? Você tá pulando antes dela descer. É, medo. Aí, ó, tem freio não. Você tá deixando ela pra trás, tem que ser pra frente. Aí, ó. No começo eu tava brincando meio que feliz, né? Ah, arregou um, dois, três. Agora tu é puto mesmo, que eu tava achando que eu não vou conseguir. Eu já caí dando risada, mano. Que vergonha, viado. Tá osso, mano. Tem que tipo se transformar num super saiyajin. Vai. Esse cara pra eu vir de cotoveleira, mano. Quer dizer, de joelheira. Posso falar o nome do seu canal? Vou lá comentar que você tá conversando. Valeu, Portal William o nome. Pelo esforço, né? Pelo esforço mesmo. É, consegui que é bom nada. Mas vai conseguir. Valeu, obrigado. Ah, já desci o primeiro, valeu. Sai do sapo. Mano, cuidado, hein, quando eu for cair. Não, quando eu falo de fazer, vamos fazer tal desafio em casa, eu me imagino, tipo, descendo já e pedindo like no final. Não fico imaginando que não vou conseguir fazer. Mano, agora ferrou. Tô com medo de não conseguir. Nossa, mano, meu medo é esse daí. Aí a perna pegar no guidão e eu vou cair nesse degrau do outro. Senti, hein? Machucou, hein? E a preocupação Senti. Do Pablo Repeto. Deu uma esticada na virilha. Infelizmente, que tristeza, hein? Mas olha, os companheiros ali estão consternados. Aí, ó, três. Foi, né? Ah, isso aqui não valeu, né? Quase. Perdi velocidade. Deixei muito em pé. Mais seis. Oito? Acertou. Oito é bom, hein? God, velho, God. Não sei o que eu fiz, não. Tá difícil, velho. Superação.
Agora me protegeu. É, essa hora quem comentou que eu descia tudo ou que eu desci umas 15 já tá querendo apagar o comentário pra colocar 8, 9. Que merda, mano. Entortei, mano. Era bom conseguir logo, porque senão... O cansaço. Ah! Nossa, bateu a coxa na minha mão, prensou no manete. Parece que é frescura, né? Mas é cansaço mesmo. Na próxima podia vir você e o Dramin com uma rede, mano. Aí eu desço, subo na rede, deito, vocês me traz. Boa. O miserável é um miserável. Nove caí. O outro foi nove também? Do outro foi nove também, né? Acho que sim. Era pra eu comemorar, só que eu me decepcionei porque eu achei que dava mais ainda. 13. Pra você, Zagallo. Aqui, ó. Será que vai mais? Vocês desacreditaram, né? Brincadeira, eu sei que vocês confiam em mim. Eu é que não confio às vezes. Tenho que descer esse aqui, que aí seria um 15. O cansaço pega, mano, aí não é a mesma coisa. Consegui que é bom, não. Mas vai conseguir. Só faltava ele, ó. Olha lá.
Champions League? É bom acertar agora. Pô, mano, dá like, horário de Champions League, eu tô aqui gravando, queria ver, mano, Messi versus Neymar. É? É, acerta aí logo. Agora vai, pra ver o Neymar logo jogando lá. Preocupada com isso. Se inscreve no canal, mano. A gente tem vários desafios aqui. Você ativa o sino, você não perde mais nenhum desafio. Tem tutorial e tem vários outros quadros, demorou? Tamo junto.